Ora, bem-vindos a mais um Devaneios, desta vez com Nuno Melo, eh, líder do partido cds mas que desta vez está em campanha com, pela AD, não é? Pois, Aliança Democrática. Coisa que, que, na verdade, já aconteceu outras vezes no passado. A Aliança Democrática é uma, é uma marca que tem uns anitos. Nasceu em 79, uhum. bem sabes, e com, teve aquela maioria estrondosa de início dos anos 80 até, até à morte do Francisco Sá Carneiro, do Adelino Amar da Costa e dos ocupantes daquele... Cesse, né? uhum. e, e aquilo que se faz agora é, ir, é reeditar essa marca no que tem que ver com eleições legislativas, mas por outro lado também já, já acontece em autarquias, o PS e o CDS são juntos em mais de 40 autarquias, no Governo Regional dos Açores e da Madeira, onde os governos são ainda de, de coligação do PS e do CDS, no caso dos Açores também com, com o PPM, e sempre que se juntaram estes dois partidos nunca perderam eleições legislativas. E foi um bocadinho. Esse espírito que se quis reeditar a pensar no. Então, é isso que você gera que é. Quando se juntam, não há hipótese. Não, o, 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 <laughs> o que a estatística mostra é que sempre que nos juntamos em legislativas, nunca perdemos eleições. Uh -huh. Mesmo em 2015, depois daquele ciclo da Troika, uh -huh. o facto é que PS e o CDS venceram as eleições. Na altura era o Portugal à frente, mas é o equivalente a AD. Agora, quando, se, quando nós sentimos que é mesmo preciso mudar de vida e a ADA funciona como um projeto de país que, que eu acredito que nas urnas terá um efeito potenciador e é um bocadinho uhum. essa, essa é a ideia uh, Oh não olha antes de mais gostei muito de falar contigo aqui em off ah, uh, temos aqui gostos semelhantes, não é? clássicos é e carros e, é, e, e entre é, outras coisas é <laughs> um, mas agora vamos falar um bocadinho mais sério não é? uh, a parte dos clássicos e isso também se pode falar aqui, de falar-se também, é <laughs> também é sério também é sério mas um, eu, eu vou-te perguntar e de forma muito direta Tu não achas que, ao haver, o facto de haver esta aliança esta, esta democrática, que é bom, logicamente, já se sabe, mas que a longo prazo pode prejudicar o CDS a nível de votos? Não sei, vamos cá ver. Eu, eu acho que o país precede o partido. E, desse ponto de vista, o interesse nacional é, e, e aquilo que é o interesse de Portugal, eu acho que deve ser o primeiro objetivo de qualquer partido. Naturalmente que nenhum partido deve querer desaparecer e. Eu acho, não obstante, que o CDS, coligado ou não coligado, tem um potencial de crescimento grande se souber fazer as coisas e perceber que um partido não se esgota uhum. nem numa coligação, nem numa governação. Em paralelo, o partido tem que continuar a fazer pela, pela sua vida. E por isso é que houve momentos em que o partido, depois de coligações. Teve, teve fase de crescimento, outros em que depois de coligações nem tanto, mas eu acho que isso depende muito da, das circunstâncias em concreto e não tanto da AD. Para mim, o que me importa é perceber que a junção dos partidos pode ser um elemento transformador. Uhum. Por exemplo, eu, eu, eu sou presidente de uma Assembleia Municipal, aqui ao lado, em, em Famalicão, há perto de 20 anos. Nunca deixei de. fazer política ligada à minha realidade, digamos, à minha. E o Partido Socialista governava há 20 anos. E governava há 20 anos, lá, porque basicamente o PSD e o CDS viviam de costas voltadas, mais a pensar nos seus partidos do que na governação de um conselho. No momento em que, em que decidiram juntar-se num projeto que era de, de município, Venceram até hoje, e nessa altura foi de norte a sul. Foi Famalicão, Porto, Braga, Sintra, Coimbra, Cascais. Havia municípios controlados pelo Partido Socialista decisivos que mudaram de mãos para o centro-direita porque houve esse pragmatismo. E portanto, eu acho que as coisas devem ser avaliadas circunstancialmente. No que tem que ver com o CDS, o CDS neste momento em coligação é uma direita que se soma o CDS separado. Não só teria dificuldades óbvias no uhum. saiu do parlamento em 2022, em janeiro, como uh, assim acrescenta e uh, encontra ferramentas para que no futuro cresça também melhor porque o facto uhum. de o voltar ao Parlamento também pragmaticamente é uma é coisa pouca é fundamental é claro Sim, e é importante para, para conseguir mais votos, logicamente. O e, Parlamento é grande montra política. Nenhum partido... Sem dúvida. Um, claro, e, portanto, um partido estar fora da Assembleia da República não é a mesma coisa. Portanto, isto é bom para o país, mas também é bom para o CDS. Convinhamos. Claro, é? Esta claro. é uma coligação que é boa para todos. E é boa para o PSD, não é? Porque, por causa do método de ontem, o somatório dos votos em distritos onde o CDS não elegeria deputados, somam e ajudarão a eleger deputados da ADE, uhum. que serão, tendencialmente, o PSD. E, e, conquistados e, e provavelmente, PSD. Provavelmente, provavelmente, votos que iam para o lixo, que agora Exatamente. já não vão, não é? Totalmente. Por um lado, portanto é bom para o PSD, é bom para o CDS, porque o CDS volta à Assembleia da República, voltando à Assembleia da República, volta a ter exposição mediática, porque uhum. nós vivemos num país em que o critério de muitas televisões é o critério parlamentar. O que eu devo dizer é muito ridículo. Se pensarmos que o CDS é um caso atípico, porque o CDS não está na Assembleia da República, representa 1.500 altos. O CDS tem mais mandatos, uhum. exceção feita à Assembleia da República, onde não temos deputados. O CDS tem mais de tudo do que o próprio Chega e a Iniciativa Liberal. E, e, obviamente, os partidos abaixo desses. Uhum. E, no entanto, o critério é parlamentar. O CDS teve mais votos para a Assembleia da República do que partidos que elegeram um deputado. No entanto, esses partidos que elegeram um deputado e não têm mais nada têm na, a atenção na, na, na das aquele, televisões. Na, na parte territorial, tiveram muitos votos para conseguir o deputado e nos outros, se calhar, Tiveram nada. em Lisboa. Certo? Basicamente. E elegeram um deputado. E, mas não tem mais nada. Tem televisão porque tem um deputado. Um partido como o CDS, que é o que é com muito mais votos com esta história. Com história. Por lá, além de fator histórico, mas, mas pragmaticamente um país que desempenha mandatos hoje em dia no Parlamento Europeu, quer dizer, o Parlamento Europeu decide 70% do que nos afeta decide 100%, se elas vão ser daqui. Uhum. Mas não conta nada, não é tido como, como um deputado. Coisa estranha. As coisas são como são, Para o que interessa, no dia 10, isso fica resolvido. Nós voltamos à Assembleia da República. Portanto, isto é bom para todos. Eu acho que o CDS depois tem que saber aprender com os erros e ela só ao futuro. Fazer por crescer sustentadamente. Aprendendo com os erros, insisto. Nós estamos aqui numa fase uh, que para mim e eu não as pessoas que me seguem sabem, eu estou à direita um, e, e sinceramente pá, tenho todo o gosto em receber pessoas de esquerda, não é? Porque acho que faz sentido fazê-lo, uh, mesmo com ideologias diferentes. Não é por isso que eu não vou deixar de receber pessoas. E o país é na, de todos. na verdade, só veio uma pessoa de esquerda e que teve a coragem de vir, sabendo que eu sou de direita, não é? Um, mas nós estamos, eu não me lembro, pelo menos enquanto sou vivo e enquanto uh, tenho um, algum interesse político, vou lhe chamar assim, de, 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 de termos o país à direita, hum. mais ao, à direita, centro-direita, direita, vá. Uh, e temos três partidos neste momento com uma força uh, pá, grande: é? o AD, neste caso a Aliança, uh, o Chega e a Iniciativa Liberal. Ou seja, nós sabemos que se estes três partidos se unissem, era garantido. Era completamente uhum. garantido que estávamos a governar à direita, coisa que, que na minha opinião, seria importante. E eu vou-te ser sincero, Nuno, eu adorava que, adorava mesmo, ter estes três partidos a governar juntos. Eu sei que uhum. para ti uhum. uh, e para a Dê, uh, eu sei as, as vossas respostas, mas tu não sentes que, que se a iniciativa liberal e o Chega têm uh, os uhum. votos que, tem, que, que pesam, não é? Uhum. Não acham que vocês, como o partido que está supostamente uhum. à frente nas sondagens à direita. Um, se não coligarem com uhum. eles na altura decisiva, não estão a faltar um bocadinho ao respeito aos portugueses que votaram nesses partidos e que, e que fazem e que são muitos milhares na é verdade. Eu diria-te assim: nós estamos numa campanha eleitoral e aquilo que deve ser o objetivo da AD e de qualquer pessoa que representa a AD uhum. é pedir aos portugueses o maior número de votos possíveis para que depois de 10 de março a AD possa depender de si e não daquilo que possa fazer. Com, com os outros, outros, mesmo que seja no mesmo espaço político. Eu gostava de recordar o que aconteceu nos Açores. Nos Açores, eh, o governo da AD, porque era um governo do PSD, do CDS e do PPM, governou graças a um entendimento com a Iniciativa Liberal e o Chega. Este governo regional sucedeu a um, um governo de 20 e muitos anos do Partido Socialista. Governou bem. Até do ponto de vista social o que conseguiu foi verdadeiramente notável e também do ponto de vista económico e financeiro, ou seja, houve crescimento económico com coesão social, que é uma coisa que eu considero é fórmula feliz e, uhum. e que deve ser o destino de qualquer pessoa que faz política. Mas apesar disso, o facto é que o Chega e a Iniciativa Liberal se aliaram a Partido Socialista para fazer cair o governo da ADE tendo esse entendimento, e portanto isso para mim funciona como vacina em relação a eleições gerais o PSD e o CDS são partidos experimentados, nós estivemos juntos em sete governos constitucionais são partidos que nos momentos mais difíceis ajudaram a mudar para melhor a vida de Portugal eu quando tantas pessoas falam do Passos, agora a esquerda está de moda a falar de pesos, do Pedro Passos Coelho, eu devo dizer que eu tenho orgulho desse governo é, eu, que, eu, em dois... eu também eu não percebo, eu juro que não percebo não, e aí estou contigo o Passos Coelho o passo Coelho não tinha por onde pegar. Ele, ele, o que é que ele podia fazer depois de, do PS deixar o país de, de rastros? Ele tentou pegar o touro pelas orelhas e depois tiraram-lhe o tapete, no fundo. Não é? ah, o que é totalmente inacreditável é que o Partido Socialista não foi capaz de pedir desculpa por uma bancarrota que trouxe ao país em 2011, para, depois de ter o PSD e o CDS a resolver os problemas do país, salvando o país da bancarrota e devolvendo a troika à procedência virem depois dizer que nós é que fomos à austeridade, quando a austeridade não foi outra coisa do que a execução de um programa que foi negociado pelo Partido Socialista, pelo José Sócrates, apoiado pelo Pedro Nuno Santos, que agora quer ser Primeiro-Ministro, e já agora pelo António Costa. Eu gostava até de recordar que esse governo de coligação venceu as eleições em 2015. Sério? Porque o povo não é parvo. Sabe muito bem que em 2011, não esquece aqueles títulos de Teixeira dos Santos, que de resto... Com e, que, e, que, e que dizia, confessava que o Estado naquele momento tinha dinheiro para pagar as contas públicas durante um mês. Toda a gente antecipava que os programas, a intervenção externa da Troika não ia ser para três anos. No entanto, esse governo, que foi um governo patriótico, salvou Portugal em três anos. E portanto, eu devo dizer que, eu, para começo de conversa, eu, eu tenho orgulho desse governo. Agora, quero que, por uma vez, o PSD e o CDS possam governar num ciclo que seja de crescimento, não seja para pagar as contas dos outros, mas para isso precisamos de uma medida mas, mas o problema é que tem, tem sido isso que acontece sempre. Sempre, sempre. Isto tem sido isto, não é? O historial mostra-nos isto: que é o PS arrebenta com o país, é? depois vem, vem a a o centro, centro-direita, tenta melhorar, é? só que depois, nas eleições seguintes, e como as pessoas são apertadas, é normal, quando o país está mal tem que se apertar um bocadinho a cerca. E depois vem os outros outra vez dar tudo de mão beijada, né? Mas esta é a oportunidade de inverter esse ciclo e com Como? isso alterar um paradigma, porque neste momento, vencendo nós as eleições no dia 10, apesar do ponto de vista da nação, as principais prestações públicas estarem no colapso. Nós pensamos no que acontece no Serviço Nacional de Saúde, que enfim, as pessoas saem no momento da aflição e não tenho a certeza se chegares a um hospital a urgência vai estar fechada. Uhum. Queres um médico de família, Pode ser um dos 1.700 milhões de, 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 de portugueses que, que, que 1.7 milhões de portugueses que não têm médico de família não é uhum. uh, podes precisar de uma consulta de que depende da tua vida uma cirurgia e não consegues podes estar numa universidade e não teres professores, a disciplinas nucleares para poderes entrar na universidade, quer dizer, o principal, o, principal, o essencial das prestações públicas são realmente neste momento estão em colapso. Mas apesar disso, do ponto de vista da economia das finanças, a realidade do país não é equivalente à que tínhamos em 2011. Certo. E, portanto, eu sei não que não estamos com, tão mal. Não, eu sei que nesta, nesta conjuntura económica e financeira, nós conseguiremos fazer muitíssimo melhor do que o PS e a esquerda. E por causa disso, com muito maior eficácia, devolver credibilidade e humanismo ao Serviço Nacional de Saúde, devolver eficácia à escola pública e à autoridade aos professores, resolver os problemas da habitação, que são prementes, ter os polícias na rua a proteger as pessoas, não a manifestar-se, não é verdade? Pensar que há neste momento 4 milhões de portugueses no limiar da pobreza sem prestações sociais, tu queres um jovem, um em cada três jovens está fora do país neste momento, Sério? muitos porque querem. Ver o mundo, oh, não, mas isso que me estás a dizer, eu já sei tudo. E, portanto, nós e temos quem nos que está lá. a ver também sabe. Mas, temos é que... mas, mas quem nos é está a ver tem é que perceber que, se não votar, para começar, tem que perceber que as sondagens não ganham eleições. Certo, certo. Não é? E principalmente para o eleitorado jovem, que é o mais abstencionista. Eu, eu gostava mesmo que percebessem que é o futuro de cada um que está aqui em casa. Sim, e as, uhum. as pessoas, principalmente as pessoas que me seguem, que têm, quando, porque tenho feito estes podcasts sobre política, e as pessoas sabem isso, e eu sou o primeiro a tentar sempre, pelo menos para o meu público, e as pessoas que me seguem, que vão votar e que isso é super importante. Mas eu queria, eu queria te perguntar, por exemplo, como é que vocês, AD, vão resolver o problema da burocracia? Porque Portugal é um país horrível, uhum. e quando eu digo horrível, é dos piores países do mundo. A nível de burocracias. E eu senti isso -se na pele, posso dar exemplos, tenho um exemplo recente, mas gostava que tu me explicasses o que é que vocês vão fazer, se chegarem ao governo, para simplificarmos as coisas. Porque Portugal. nós vivemos, nós parece que temos um, um avô, uhum. as nossas leis e as nossas burocracias é de um avôzinho, nós estamos uhum. na era digital, já não estamos nessa era. Claro. Tu, falando mais tu, porque encarnas o, o digital. Neste momento, tens que ir a uma repartição pública, deve ser para ti uma, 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 uma experiência quase jurássica. <laughs> fico o fico não, não vou, vai o meu solicitador ou vai maluco? Não, não vou. Vai uma solicitadora ou o meu contabilista, porque eu. Primeiro, prefiro que seja alguém que trate da área e depois porque eu não tenho paciência nenhuma para essas Sim. coisas. Portugal, manifestamente, precisa de uma reforma administrativa. E quando falo de uma reforma, significa que não são remendos aqui ou ali. E eu, se tivesse que identificar para trás, nenhum partido faz tudo totalmente mal. Uh, se eu olhar nos últimos, para os últimos oito anos, eu não identifico uma única reforma capaz do Partido Socialista. Uma em nenhuma área. Mas eu devo reconhecer que lá para trás, para além de mais, como Primeiro-Ministro, para mim representa muito o pior da política. Mas facto é que eu teria no simplex. Uma medida que foi importante para o país, a simplificação administrativa, que elimine burocracia totalmente desnecessária, ajuda a vida das pessoas e a política deve existir para ajudar a vida das pessoas. Uma reforma administrativa deve ser uma das prioridades deste país. Há neste momento, não obstante, muitas condicionantes que são também de natureza constitucional. E para que se possa fazer mais avanços, e eu devo dizer que esse governo da PAF tentou. E como tu bem te recordas, houve muitos momentos, vários bloqueios do próprio Tribunal Constitucional. Uhum. Invocava a Constituição para impedir reformas administrativas que tinham em vista essa simplificação acho que o país inteiro reclama. Mas o Tribunal Constitucional aí funcionou como um bloqueio, no seu justo critério, invocando a Constituição. E, portanto, há neste momento entraves na natureza constitucional que têm que ser ultrapassados para que, do ponto de vista administrativo. Uh, e entre outros, reformas possam ser feitas que ajudem a melhorar a vida das pessoas. Mas uma reforma Olha, administrativa é, uma, é absolutamente crucial em Portugal. Vou tentar resumir e vou dar um exemplo, como aconteceu recentemente. Eu tenho um, um hostel, uh, fizemos a reforma não é, do prédio, portanto era um prédio de voluto, uh, no Bonfim, ali na zona da Baixa do Porto, no final já da Baixa do Porto. Um, pá, entretanto, agora gastamos um dinheirão a, a melhorar a fachada, não é, portanto pusemos a fachada toda, estava tudo velho, horrível, pintamos a fachada toda com a mesma cor. Um, que estava anteriormente, que era para não dar problemas na câmara, e fizemos uma, uma mudança de caixilharias, porque aquela, tinha aquelas caixilharias é, uh, cinzentas, antigas, hum. porque aquilo é horrível e, além de ser feio, uh, não tem uh, parte térmica e por aí fora. E pusemos uma caixilharia. O frio entrar pelas frinchas é, das janelas Pusemos uma caixilharia na mesma cinzenta, mas esse cinzento já nem se usa, já nem há. Ah, Portanto, pusemos uma de cinzenta, mas cinzenta escura. E tiramos as grades, porque aquilo tinha umas grades no primeiro andar, no, no, no andar de... primeiro andar, sim. Uh, e tiramos as grades, né? para, para o prédio ficar bonito. entretanto temos que agora receber uma carta uh, a rejeitar, porque nós, a arquiteta enviou né, uma carta a dizer que fizemos esta mudança, tá, tá, tá. achamos que não havia problema nenhum porque estava a mesma cor, a mesma cor muito parecida das caixarias, e depois tive uma, uh, uma, recebemos uma carta, não sei se chama-se CCDR, é isso? CCDR é a Comissão de Coronação da de, Região Norte. É. Se for na... CCDR-N. Eu, eu, eu digo-te já, aí. Recebemos, portanto, uma carta. De... Não é da autarquia? <laughs> não, é da CCDR-Norte, uhum. a dizer que, que, o, que temos que tirar aquela castelharia para pôr a castelharia e como, como estava, que já não existe. E, e tiramos, temos que arranjar as grades, que eu não sei como é que vou arranjar as grades, porque uh, as grades foram para entulho, não é? Um, porque tem uma escola, que é Alexandre Corlano, perto. consegues me explicar isto? Porque é que eu tenho que ter grades no meu prédio? Porque tem uma escola. Será que nem zona se é na rua O prédio é classificado? É, é. Pois, pode ter que ver temos, com isso, temos, temos há regras relacionadas, relacionadas com, ou Nuno, mas o que é que isto tem a ver? conter ter uma escola que nem sequer é na rua. A escola não, não faz muito sentido. Eu ah, não, mas, não lá, mas, os que, que eu tenho que ter grades? Então, para pôr para grades, então põem um grades na escola. Porquê é que eu tenho que ter grades <laughs> no meu prédio? E eu quero acreditar. Como assim? Eu Como quer, assim? quero acreditar. A, não, o critério da escola seria ridículo. Eu não conheço o processo nem os fundamentos. O critério da escola só por si, até dessa forma abstrata, seria um bocadinho ridículo. E tu não sei, tratando-se de um prédio classificado, que as grades sejam um elemento arquitetónico relevante que esteja a ver com Eram um horríveis. Porventura, mas pode estar. Não é aquele azulejo bonito, antigo, do Sim. Porto, opá, que tem que se manter e, e, e acho muito bem, não é? Para mantermos a parte cultural e não estragarmos isso. Mas não, eram umas grades horríveis. Mas que... imagino que tenha a ver com isso, ou seja, porque o gosto é sempre relativo, não é? E no, no, no critério. Não, de quem porque classificou... aquilo, esse imóvel já foi uma escola e eu acho que tinha essas grades no, no primeiro andar porque aquilo já tinha sido uma escola, mas já não é, não é? Pois. Agora é um aluguel. Esse é bem local. bonito o prédio, devo dizer. -te. Não é assim tão bonito, não. o prédio é muito simples o prédio é muito simples uh, agora, querem que eu ponha castelharias da mesma cor, que já nem, nem se faz castelharias dessa cor Pá, uh, Mas isso acontece muito no, nos centros históricos de, de várias cidades, sabe uma coisa que as pessoas ainda não se perceberam Mas deixa-me só dizer-te isto, Nuno desculpa interromper e as pessoas, ai há problemas na habitação claro, porque as pessoas que investem levam com estas, desculpa uh, o termo merdices e ficam sem vontade de investir eu na próxima, eu não me ponho noutra tão próximo não me ponho noutra. Não, isso, Eu estou farto obras, das burocracias, destas burocraciazinhas. Pá, uma pessoa quer investir, está a dar trabalho, está a acrescentar valor, estás é? a dar hum. trabalho a pessoas. Uh, tá... E é isto. Eu dou-te um exemplo mais caricato é porque se isso comigo. Uma, uma ruína que compremos em caminha, a minha mulher e enganaram-se no cálculo do IMT, como sabes, para pagar nas finanças uhum. é tudo digital. Pagaste o IMT, não sei o quê, todo direitinho, depois vieram ter contigo... É digital a parte que lhes interessa, quando Exatamente. é para receber é tudo digital. Essa é a conclusão, tudo pago direitinho, certo. Uh, e depois vieram ter contigo, e pá, desculpa, houve aqui um, um engano no cálculo uh, do IMT e, portanto, uh, vai ter que pagar, uh, é, é mais X... Eu disse: não há problema nenhum, eu pago a diferença. Disse, ah, mas é que é o problema: é que não pode pagar a diferença, tem que pagar tudo outra vez do valor <laughs> e, e, e tem que fazer um requerimento agora para se lhe devolver a parte que, a, a, que pagou antes. E portanto, eu diz, paguei duas vezes, portanto, paguei, paguei o IMT que tinha a pagar, depois paguei o IMT com o que já tinha pago, mais o acrescido, tudo digital. E depois, para pedir a devolução, tive que fazer um requerimento em papel Papel Imbrado e, lá, e não papel, sei papel, que. papel, não é? E lá meti. Depois tive meses à espera de receber aquilo que tinha pago. Ou seja, o pagamento é ali na hora, mas a devolução é que é. Estou exatamente é um igual. Estou exatamente igual. O meu contabilista há dois ou três meses ligou mas -me era, Olha, Tiago, temos aqui uma, tens aqui uma dívida para pagar lá da, da conta do Hostel. Hum. Eu, dívida? Como assim? Nós temos tudo em dia. Ele, pá, deixa-me ver o que é que se passa e não sei quê. Portanto, supostamente apareceu-nos uma dívida que não existe, de quase 2 mil euros. E uh, eu, ok, e falei, com, e o contabilista disse-me: olha, pá, eu vou agora falar com, com as finanças para ver como é que se resolve isto, porque vocês têm isto pago, não tem sentido nenhum. Ou seja, ele disse-me, Tiago, vocês vão ter que pagar, fazer o requerimento e esperar que o dinheiro venha. <laughs> Espera lá, eles é que se enganam, eu tenho que pôr dinheiro à frente, como assim? Há uma é coisa. Pá, isto, isto, isto não pode ser é, ao não? O Estado tem aquela coisa que é o privilégio da discussão prévia. O Estado primeiro, primeiro paga-se e depois discute-se. Com o Estado como certo. juiz. <laughs> com o Estado como juiz. Certo. Felizmente o Estado, felizmente ou infelizmente É um bulizinho. É, um é. E depois a, a justiça administrativa demora anos e anos e anos. As pessoas, às vezes, já morreram e são os descendentes que, que vêm a justiça a ser feita. A única vantagem, única, é que vai acumulando juros. Não é? valemos claro. isso para já. Porque se calhar qualquer dia até com isso acabam. Ah. Hum... Eu, eu, fico, mas é muito impossível. Sabes, eu fico cansado Como, como empresário e como empreendedor Fico cansado e tira-me a vontade é uma de fazer certos investimentos E depois as pessoas dizem Ah, não há habitação Pois, porque há ah, claro que há muitos fatores, não é? Não, não é como o OPS veio dizer que era o alojamento local, não há o alojamento local que tira a habitação isso Não tem nada Tu não és de uma geração que não é minha Eu cresci com a baixa do Porto que é feita de Casas maravilhosas, bem uhum. construídas, com paredes duplas, jardins atrás, mas totalmente decadente, decrépita, uma ninguém part... ia para lá. Nada. É uma vida minha a crescer e a ver aquilo assim. Sem dúvida. E foi uh, o investimento que permitiu que. <laughs> Parcelas fundamentais das nossas cidades, nomeadamente esses centros históricos, que são o melhor das cidades, fossem recuperados. Claro. Muitos desses investidores dedicaram-se ao alojamento local. E eu, o que eu considero reserva mental é um Estado que, inteligentemente, a seu tempo, eh, no fundo, levou as pessoas a investirem assim, a pensarem também no futuro, como é normal. Quem investe quer ter retorno. só claro. não investia. Nós não somos uma sociedade soviética. Pronto. É dizer, que... é dizer, investe, recupera os edifícios, impecável. E quando estás a ter o um retorno financeiro, fizeste a tua parte, deste ao Estado, partes da cidade, impecáveis. Recuperadas, sem gostar de gastar um cêntimo. Agora vamos alterar as regras. E melhor ainda, <laughs> e melhor ainda é que neste processo da recuperação e termos os centros históricos melhor... Não é? Incrível, quem é que também ganhou o dinheiro com isso? O Estado, claro. E a dizer, não é? agora mudou-se regras. Não, sabes o que é que eu acho interessante? É impressionante. Eu, eu, eu acho que era muito. Olha, se vocês fossem para o governo, deviam fazer uma, uma lei. Inventavam era a Lei Paiva, ok? O que é que era esta lei? Que é paiva? Porque sou eu, o Paiva. <laughs> né? uh, pronto, e a Lei Paiva era a malta de esquerda não pode ir jantar fora à Baixa, de, nem de Lisboa, nem do Porto, não pode ir beber um copo à Baixa do Porto, tem que ir só para a periferia, como se antes que eu lembro quando era miúdo não se ia beber copos na Baixa de Porto, ia se para a zona era industrial, fofo, era na zona industrial. Era, eu sou, tinhas o swing, tinhas a indústria, Exatamente. tinhas o twins, tinha. Quer dizer, era para o E depois tinhas a zona industrial, baixa. os vias rápidas, sim, vias isso, rápido, isso já é um bocadinho. Mas ninguém estava. A Baixa estava deserta, era completamente Estar deserta. Novo, portanto, a lei Pai Vé, pessoal de esquerda, não pode ir para a baixa, usufruir de todo este investimento que a malta do alojamento local fez. Não é Claro que é para não. retorno, mas o Estado também teve e todos ganhamos com isso, porque agora. As baixas da cidade vivem turismo. E basta nós olharmos para todas as grandes capitais do mundo inteiro. De que é que vivem as grandes capitais? Claro, é o coisa... turismo. Sabes o que eu considero. E Aquilo... nós já fomos atrasados, não Sabes o que eu tudo neste momento? Eu já fiz muitas campanhas ao longo da vida, mas o que eu, o que eu sinto neste momento, na rua, é que o que está em causa no próximo dia 10, já transcende um bocadinho a lógica do direito à esquerda. Neste sentido, há imensa gente que, que se diz de esquerda ou de centro-esquerda, uhum. já não está para aturar mais disto. Porque no dia seguinte, quando pois. tens que chegar a uma urgência, ou quando tens que tens os teus filhos na escola, ou quando tens um problema e chamas alguém por razão de segurança ou queres arrendar um apartamento, no dia seguinte, isso, isso é importante para quem é de esquerda e quem é de direita. E eu acho que uma das razões pelas quais no dia 10 de março a Ádia vai surpreender é porque esta vontade de mudança, é obviamente do espaço político de centro-direita e muito desse eleitorado flutuante, mas de muitas pessoas de esquerda que percebem que a própria democracia para funcionar já não pode permitir mais disto. E eu acho que essa vai ser uma das grandes razões de surpresa no próximo, no próximo dia 10. E eu acredito nisso, Nuno. Eu tenho a certeza que há pessoas... Aliás, isso tem que acontecer, não é? Porque nós tivemos maioria à esquerda e agora as sondagens mostram claro. que, já não, que já não estão. É porque houve muita gente que estava da esquerda e passou para a direita. E, e, e além disso, e acredito que isto também seja muito importante, que há muita gente que não votava e que este ano Uh, e principalmente as redes sociais, esta parte digital, não estou a dizer que sou só eu, porque não sou só eu, e eu e outras pessoas que fazem YouTube também ajudamos imenso a que o pessoal começasse a abrir um bocadinho mais os olhos e a perceber que o país não está bem e que tem que ir votar, não é? e, e eu acho que pela primeira vez desde que este país existe. Vamos ter um, um, uma parte digital em massa a ir votar que nunca foi e que espero que continue, não é? E, é. e acho que vai continuar. essa é uma, Sabes que essa é uma das grandes tarefas da, da democracia, digamos assim. Nenhum, as pessoas acham que tudo é eterno. E porque vivem em democracia, que o regime é perpétuo. Eu sou um democrata radical. E desejo que a democracia tenha muito tempo, futuro de vida. Mas. A história mostra-nos que não houve nenhum regime perpétuo. E eu ver os jovens serem a, a serem a maior franja de abstencionistas é uma coisa que a mim me incomoda. Preocupa, incomoda e preocupa, porque muitas vezes nem é por revolta. É um bocado por não, não querer nem saber. Há, há jovens que são empenhados e, uhum. e tu próprio aqui, tu és um, um exemplo de um jovem empenhado porque o teu debate é político aqui. Contribuis, vamos dessa, e, e para chamar ao processo político gente de uma geração. Que mesmo, que assim que é motivada, nada, mesmo que não perceba nada disso não, percebe, <laughs> manifestamente percebes agora, é muito importante todos termos conseguirmos nessa pedagogia levar os, os, os mais novos a votar porque a minha geração tem a vida feita para o bem ou para o mal, as opções estão tomadas quer dizer, a coisa já não muda nada em relação aos mais jovens o futuro deles é aqui e é numa União Europeia que também está em risco, já agora vamos ter eleições europeias no dia 9 e, e que não devia permitir que nenhum jovem ficasse em casa mas, mas sabes o que é que eu reparo Nuno? É que as pessoas, e eu noto isso na malta que me segue que as pessoas, e tem muita gente a dizer-me isto as pessoas jovens, e que tu falas, e bem não vão votar e os que vão votar agora são aqueles que começaram a trabalhar e a perceber que dói e são esses que vão começar que vão votar. Porque os que estão em casa e que o papai lhes põe a comida na mesa, e bem, temos todos essa altura e temos que passar por isso. Não podemos nascer, não nascemos logo com alguma coisa na mão para trabalhar. Mas são esses jovens que começam a trabalhar e a perceber que é duro e que os salários que eles recebem não é suficiente para alugar uma casa, para ter comida na mesa, etc. É nada. E que se revoltam. E esses é que já começam a ir votar. Claro. E tu quando tens um em cada três jovens fora do país é precisamente porque eles percebem que aquilo que neste momento se lhes oferece não é futuro. Uhum. Uh, a maior parte dos jovens não paga sequer e Mas como é que vocês querem... Têm salários miseráveis. Eu acho que é uma questão de modelo económico, sabes? Como é que há dentro? então... Diz-me como é que a de vai trazer económico. os nossos jovens de volta. Nos últimos... Eu poria a coisa assim. Nos últimos 27 anos... Uh, o Partido Socialista governou 20%. Portanto, ninguém pode dizer que o Partido Socialista não teve as maiorias, os meios, as ferramentas e a, e a possibilidade de construir o seu projeto de país. O que nós temos neste momento é, na esmagadora maioria do percurso, o projeto de país do Partido Socialista. Só que o projeto de partido do Partido Socialista permitiu que, eu, eu dou-te este exemplo, em 1986, uhum. 32% dos portugueses dependiam do Estado. Em 2024, 52% dos portugueses dependeram do Estado, dependendo do Estado. A diferença é que nós entramos na, na, na Comunidade Económica Europeia, na CEE, e agora na União Europeia. Neste momento, depois deste ciclo, tu tens 16% dos portugueses a pagar 80% dos impostos. A classe média, em vez de aumentar, que é o grande sinal do elevador social, está diminuído. Tu tens pessoas a sair da classe média e não é para escalões superiores de riqueza, é para escalões inferiores de riqueza. E porquê? Toda esta lógica de governo do PS assenta num assistencialismo que é que onera cada vez menos pessoas porque ao mesmo tempo inibe a criação de riqueza e inibindo a criação de riqueza faz com que sejam cada vez menos a suportar tudo. Uhum. E portanto, tu, tu, nós temos valores recorde de carga fiscal, nunca se pagou tanto impostos em Portugal. Qual é a única forma de alterar isto? Isto tem outra consequência. Quando tu, por exemplo, oneras demasiadas empresas a consequência é que se as empresas não tiverem rendimento disponível, não podem pagar salários melhores. E se, por outro lado, em cada salário que o empresário paga, uma enorme componente desse salário for dinheiro que fica no estado. A verdade é que o, o, o que chega ao trabalhador é muito menos. Quando aumentas uhum. um salário de um trabalhador, o trabalhador, tu aumentas um bocadinho ao trabalhador naquilo que é o seu rendimento líquido, uhum. e, e a fatia de leão fica no próprio Estado. Portanto, tu tens que inverter esta lógica, tens de ter outro modelo económico. Para teres outro modelo económico, tens de devolver rendimentos às famílias e às empresas. Neste momento, a classe média não vive, sobrevive. O rendimento é de tal forma comprimido, pago os impostos. Pessoa, uma pessoa que tenderia a ter um salário decente no final. Faz as contas todas para pagar a alimentação da casa, a renda, o carro, a educação dos filhos, não sobra nada, a pessoa sobrevive mesmo sendo classe média. Portanto, tu tens que reduzir os impostos em Portugal, esta é a primeira coisa. E reduzindo esses impostos, aumentas o rendimento disponível, aumentando o rendimento disponível, aumentas o consumo, mas aumentas também a capacidade de reinvestir das empresas e do. Nós precisamos de capitalistas em Portugal. Eu não certo? tenho esse complexo de esquerda do, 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 daquele binómio conflitual que é do século passado, do trabalho contra o capital. Tu precisas de quem invista. Claro. Que dá liquidez. Essa é a primeira e, e coisa. E o dinheiro, e é isso que funciona muito bem nos Estados Unidos, porque eles nos Estados Unidos tratam o dinheiro como cocó É literalmente Sim, assim. Se tu ou fracassas seja, e, é, é, e não levas um estigma para o resto da vida. É por aí, oh, não, não, não é por aí, é. Ou seja, eles estão constantemente a gastar dinheiro. Ou seja, estão sempre a comprar e tal. Compra, vende, faz. Ou seja, o dinheiro uh, tem que circular. Claro. Se o dinheiro entra na conta, pagas umas continhas. Pagas a casa e não tens mais dinheiro, o dinheiro não circula. E se o dinheiro não circula, não, o, o Estado não cria riqueza e as pessoas ficam ali estagnadas. Não claro. tem como. E é por isso que nos Estados Unidos funcionam muito bem. Não é? Eles ganham bem, mas são muito consumistas e isto pode parecer que é mau, mas tratam, quando eu digo que tratam. Pá, não foi a melhor expressão, mas tratam o dinheiro por qualquer É por isso. é tipo, Não é como nós, que é. O português recebe o dinheirinho e é pá pá, tenho isto para aqui, vou pagar isto, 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 mas não posso gastar ali mais. Não, nos Estados Unidos não, eles gastam. Sim. Mas, mas, o, mas o português como sabes é tende, Mas também é, podem gastar, já Mas, sabe, mas não é? o português que é culturalmente aforrador Pelo menos o português mais clássico Tende uhum. a ter a sua poupança e neste momento não consegue poupar coisa nenhuma não, Porque não, não sobra nada certo. O português já não pode sequer ter poupança E, e, e os jovens hoje em dia já têm uma, uma, uma ética mais empreendedora Já têm uma visão mais empreendedora ah. Que antigamente não existia E depois saem, ouve lá Quando tu tens a esmagadora maioria dos jovens Que não paga sequer IRS Isso significa que os salários são miseráveis Portanto, eles querem ter um futuro, vão para fora, outros vão, insisto, porque, porque lhes apetece. Agora, eu não acho que, que as esquerdas façam isso por bondade, porque acham que têm que dar a. Não, fazem isso porque criam dependências que dão votos. Muitas pessoas, o facto de receberem qualquer coisinha e nisso não terem muitas vezes o estímulo para procurarem algo melhor, leva-as a pensar: ah, mas pelo menos estes dão-me qualquer coisa quando na verdade o que o Estado deve fazer naquilo que é uma perspectiva mais existencialista é estar ali nós somos no CDS aquilo que eu classificaria de liber, liberalismo social ou seja nós achamos que o mercado deve deve funcionar mas temos preocupações sociais é isso que, por exemplo nos distingue muito da, da iniciativa liberal que de resto não sabes com o Coutinho de Figueiredo é um partido eles classificam-se como um partido de centro é engraçado depois o comentário político trata-se como partido de direita mas o próprio Coutinho dizia e bem a iniciativa liberal é um partido de centro mas eles mas o liberalismo em si mesmo eu diria que politiza um certo individualismo exacerbado deixa tudo à dimensão do mercado se é não nós achamos que o mercado é fundamental porque é a riqueza mas temos preocupações sociais porque nós não nascemos todos com as mesmas, com as mesmas oportunidades agora essa é uma diferença fundamental em relação às esquerdas, porque nós achamos que, a Margaret Thatcher é que dizia, e dizia, por alguma razão a frase ficou, que o socialismo é muito bom até se acabar o dinheiro dos outros. É verdade, porque o socialismo vive unirando o esforço alheio, o imposto é o esforço alheio, o que o Estado é. te leva são parcelas do teu, do teu esforço. Claro. Tu levantas-te de manhã até à noite, trabalhas muito para teres dinheiro... E quando tu entregas parte deste dinheiro ao Estado, o Estado está-se a apropriar do teu esforço. É coisa que as pessoas não pensam. Há em Portugal quem trabalha janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, Entregue tudo ao Estado e só a partir daí é começa a ganhar a linha, para si. É Ora, por isso é que o socialismo é muito bom, até se acabar o dinheiro dos outros, não é assim? E, e a nossa lógica deve ser outra. O Estado, deve, o Estado está aí, é para, para ajudar a sociedade a funcionar, para garantir as funções de soberania, a lei e a ordem, a educação, a justiça, a saúde que deve ser complementar, tal qual a educação, etc., mas depois para não atrapalhar. O problema é que o socialismo atrapalha, porque o socialismo interfere na tua vida. O socialismo tira-te ferramentas. Que te permitem crescer e sonhar e ser melhor. Hoje em Portugal é muito difícil crescer, sonhar, ser melhor, porque o Estado se te apropria de uma dimensão tão absurda desse esforço depois não sobra nada. Tu fazes as conta, dizes, eu quero ir reinvestir. Quero reinvestir, mas eu até tenho medo daquilo que vou ter que pagar agora de IRS quando uma parceira quando em casa, se eu reinvestir, depois não tenho dinheiro para pagar nada. E, e é esta incerteza que é inibidora de progresso. É inibidora de progresso porque assentem nesse assistencialismo que depois dá votos, não é? Mas não ajuda as pessoas a dependerem de si. E portanto, eu acho que o Estado tem que estar ali para ajudar as pessoas que precisam muito, mas só essas, e depois as outras, dizer-lhes há todo o um mercado de trabalho, em que se o Estado não se, não se apropriar muito os teu esforço, te permite sonhar. Crescer. Ah, ah, isto agora pode parecer um bocadinho mais filosófico, mas ah, oh nuno o que é que é socialismo? Já vais perceber a pergunta? Uhum. O que é que é socialismo? Bom, o, o socialismo, como bem sabes, eu, tu, Todos os socialismos que eu diria nascem daquilo que é o marxismo-leninismo, e depois há formas, há declinações do socialismo, não é? E o socialismo depois foi aplicado com diferentes matizes em partes diferentes do planeta. Certo, mas... O denominador comum é que acabou em todos, inevitavelmente e invariavelmente, no desastre. Certo. Mas parte de uma perspectiva que é coletivista. De que os, os meios de produção, estou a falar da forma, da forma clássica uhum. e mais radical, não é? Mas que basicamente os meios de produção devem pertencer ao Estado, a propriedade privada de não deveria existir e o Estado seria o grande paternalista que no final todos protege, tudo distribui, achando que com isso garante nessa redistribuição de riqueza a maior justiça social. Ora, isso não acontece e depois foste tendo declinações que te permitiram várias formas de socialismo, aliás, tiveste marxismo, leninismo, maluco, trotskismo, enfim, diferentes matizes, mas todas acabaram em desgraça. A mais recente, eu diria, é muito alucinada, aconteceu na Venezuela, um dos países mais ricos do mundo, com as maiores reservas de petróleo do planeta, e, como bem se vê, a única coisa que trouxe agora são pessoas a dormir na rua, a desgraça absoluta e que não têm medicamentos, não têm nada, não investindo. tem nada. E daí que eu te diga que uh, o socialismo se nasce e germina numa ideia que, que é desejável, eu suponho transversal de, de justiça social. Parte de uma prevalência do Estado que, por ser quase sempre o pior exemplo, e, e enquanto entidade não é em si mesma capaz de garantir a virtude, no final não dá coisa nenhuma porque terminas sempre a ter uma nomenclatura. É, mas é exatamente é? aí que eu quero chegar. Ou seja, eu estava a dizer que isto podia parecer uma, uma, uma pergunta e que depois ia ser um bocadinho mais filosófico, porque vamos lá ver. Eu acho que qualquer partido que esteja uh, que o líder e, e que os seus uh, e, e que as pessoas que pertencem ao partido uh, seja uma pessoa com o um mínimo de noções tem que haver sempre uma, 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 um pelo, pelo menos, socialista uh, nesse partido. E quando eu digo socialista, é no sentido em que tem, que tem que se ajudar quem precisa, não é? E quem é pronto, isso é obrigatório. Agora, fazermos disso, eu apoiar uh, a coisa de forma diferente, se me eu diria. Todo político deve ter em si mesmo preocupações de justiça, é justiça social. Justiça social. Ou seja, Agora, não acho que. Como é que é possível um partido basear-se nisso como seu lema? E pronto. Agora a questão é como é que tu atinges a justiça social? Há quem entenda que é através da implementação de doutrinas de tipo socialista e há quem entenda que é através de outras formas que, no limite, podem também ser exacerbadas de capitalismo puro. Aquilo em que o CDS se coloca é uma solução intermédia ao tal liberalismo social. Nós defendemos mercado, o mercado a funcionar bem, cria riqueza, mas depois, na perspectiva redistributiva, ajudando. Aqueles que precisam. E isso implica resistir sempre à tentação de transformar essa parte que é de justiça social numa ferramenta para garantir votos no final de cada 4 anos, quando as eleições são de 4 em 4 anos. Ou seja, nós acreditamos que tu deves pensar na próxima geração muito mais do que na próxima eleição. Estás a perceber? Uhum. Infelizmente, nós vivemos um ciclo em que a grande parte dos partidos pensam só na próxima eleição. E porque pensam na próxima eleição não te conseguem construir um futuro. É o tal porque o se aquilo que dá votos. Significar prejudicar a, o comportamento por exemplo, da economia ou das finanças de um país, eles vão por aquilo que dá votos. E nós devemos pensar muito mais no futuro e nas próximas gerações. Ou seja, nós acreditamos na justiça social, não através do socialismo, mas através de uma lógica redistributiva que não é preconceituosa em relação ao mercado, porque o mercado é que nos dá a vontade, porque nos potencia a possibilidade de crescer e sermos melhores no elevador social, de, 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 de alavancar muito maior crescimento. O socialismo não garante crescimento porque te prende. Pelo contrário. Pelo te contrário. prende porque te leva o melhor de ti, que é o teu esforço, é o teu trabalho, os melhores anos da tua e vida. E não é só isso. Olha, é olha lá se não concordas com esta analogia que é. O centro-direita e direita seria uma pessoa que quando tem um amigo que está, opá, Está financeiramente muito mal, e lhes pede ajuda, a AD e a e direita seria o amigo que diz assim: Olha, pá, eu não te vou dar dinheiro, mas eu vou-te arranjar aqui um trabalho. Ou dar a cana, não é? É, eu vou estar aqui um trabalho, pá, tu vais trabalhar e vais conseguir, com o teu esforço, recuperar-te financeiramente, não é? E depois temos os socialistas e a esquerda, que é pá, tem um amigo que não tem dinheiro e está financeiramente mal e lhes dá dinheiro. O que é que acontece passar três dias? está a pedir dinheiro outra vez. Pior, tu não achas que é isto que acontece? É pior, é, é pior até porque se tu reparares, tu tens um governo socialista que está em gestão e tu vais ver tudo o que estão agora a dar e a todos só pensar em 10 de Março. Um partido que durante dois anos aumentou impostos até ao absurdo, bateu todos os recordes, e que de repente foi surpreendido com as eleições antecipadas. De baixa tudo. E está a reverter tudo, está a dar tudo a todos só a pensar nas eleições. Eu é. acho que isto é tudo o que não faz nenhum sentido em. Não, não, eu arrisco é isto, isto, é, isto, é, isto é nojento. É absurdo. É, absurdo é, é... é horrível, é horrível. E é mandar areia para, para os olhos dos portugueses. E, as pessoas, e é isso. Quando eu digo que é nojento, e, estou, e não tenho mas problema não é possível, em dizer não? isso, é nojento, não é por nós, não, porque nós conseguimos pensar, nós, nós podemos votar e conseguimos pensar. Mas tu tens pessoas com 80 anos... É manipulação absoluta. É isso, tens pessoas com 80 anos que não conseguem perceber isso, não é? E mais 20 euros, se calhar, na pensão deles, vai-lhes fazer muita diferença. Pá, tu viste e aquele e SMS é que enviaram? Enviaram há umas semanas atrás. Acho que não. Okay. Um SMS, enviaram um SMS a um milhão e não sei quantos mil pensionistas, dizendo... Consulte a sua caixa de correio ou a caixa de mensagens, não sei o que é, vejo o aumento que lhes propiciamos ou vejo o aumento que, que lhe garantimos agora uh, na sua pensão, ou seja, é, isto é tão Espera aí. isto é tão uh, cínico usar meios do Estado a de repente propagandear um não, aumento, mas, isso não, mas, mas para lá, a mas pensar pensar, isso não devia ir para o tribunal porque repara sabes quanto tempo para a decidir em... uma uma Bom, não está bem mas repara estamos em época de eleições e eles estão -se a apropriar de contactos que são do estado uhum. não é? uh, isto, isto, é, isto, é, isto isto não se pode fazer Mas faz é mais e, e é uma é profundamente perverso mas houve quando governam 20 é anos mesmo. quando 20, 20 anos quando 20 anos e 27 por alguma razão será uh, a consequência é o país ser arrastado para o fundo. Mas, simultaneamente, mantendo o Partido Socialista a maior parte do tempo no poder. Pronto. Uh, mas haverá um momento, eu acredito muito que a tua geração seja um instrumento fundamental para inverter este ciclo. Porque a partir do momento em que as pessoas sintam, principalmente numa nova geração que com outro modelo económico e político se cresce mais e se tem melhor retorno então as pessoas percebem que essa mãozinha estendida, sempre a pensar na outra, no voto que vão receber, não é solução para coisa nenhuma. E há uma coisa que eu sei: tu se reparares, durante estes oito anos nós fomos ultrapassados pela maior parte dos países. Uhum. Nós vamos caindo na lista dos mais certo, pobres certo. da União Europeia, mas tu vê quem nos ultrapassa. Quem nos ultrapassou, da Polónia, a Hungria, são países de leste, o último foi a Roménia, são. Isso, sete países que estavam em bancarrota Países a que aderiram vez. à União Europeia muito mais tarde. Uhum. Com uma moeda menos, muito mais pobre e com uma moeda muito menos forte. Exatamente. Eram muito mais. saíram do todo socialismo, do, do comunismo, da União Soviética, não é? Portanto, eram países paupérrimos. Aquilo era, era realmente uma tragédia. E, no entanto, ultrapassaram-nos um após outro. Sabes qual é? Neste caso, lá está o tal denominador comum destes países: é o socialismo. Não, o, para, nos, para nos ultrapassarem as reformas Ai, fiscais. Okay. Baixaram dramaticamente os impostos. As pessoas, os seus nacionais, Começaram perceberam que valia mais. a pena meter lá o dinheiro porque conseguiam ter lucro. Uhum. A partir daí foram investindo, certo. a economia foi sendo dinâmica, desburocratizaram muito, como tu dizias certo. e muito bem, desburocratizaram e baixaram impostos. A partir de tudo aí, tudo, tudo o resto veio daí. As pessoas investiram, uh, criaram negócios, criaram riqueza, criaram postos de trabalho, deram fogo à economia e ultrapassaram-nos todos. Nós insistimos numa forma socialista, que é de muitos impostos, Achando que depois, à volta, ninguém sobrevive por si, enquanto que aumentamos o número de pessoas no limiar da pobreza, como te neste momento 4 milhões sem prestações sociais, e, pela, e agora, tu vê lá, em 2024, tu vais à Garde do Oriente e tens famílias inteiras Tem, a viver sim. lá. É verdade. Nacionais e estrangeiros. À porta, impressionou muito, na arruada que fizemos em Lisboa, há 3 ou 4 dias atrás, passarmos, descíamos ao Reis, junto àquelas igrejas, ver a quantidade de tendas nos jardins de pessoas que vivem ali. Isto não acontecia há 8 anos atrás. E, portanto, as pessoas percebam o que é que Portugal foi em 2015, quando, apesar de ter vencido as eleições, o PSD e o CDS não governaram, porque na altura o António Costa e o Pedro Nuno Santos, para governarem, perdendo, juntaram-se à extrema-esquerda, e o que tem agora em 2024? E digam-se o país está melhor. E portanto, o que vai estar em causa agora, em 10 de março, é saber, é um referendo. Os portugueses só têm que decidir se acham que o país está melhor ou está pior estão contentes com o Serviço Nacional de Saúde, com a escola pública, com a segurança, com a habitação, com a agricultura, e depois decidam. Eu acho que neste momento, mais do que esquerda ou direita, as pessoas devem perceber lucidamente que é tempo de mudar de vida. E há uma experiência, e uma oportunidade, porque eu acho que, sendo pela juventude, que nos está a ouvir, votem por favor e percebam que a é uma ferramenta de mudança e de esperança, e em democracia até de lucidez, feita da alternância, e que Portugal precisa disso. Hum... Iniciativa Liberal, hum, eu, eu, eu vou me arriscar a dizer isto, eu tenho a certeza que a Iniciativa Liberal se vai, se vai juntar a vocês depois uh, das eleições, e uh, estás a rir porque, porque eu sei que vocês se entendem, não é? Dá para perceber que vocês não, se entendem. Eu estava a rir por outra coisa, que há pouco estava a ouvir o debate na rádio, ok e acho uma piada que ao longo de toda a campanha, o, lá o, o Rui Rocha é incapaz de dizer a palavra, é incapaz de dizer CDS. Se estou reparar, ele acha que o facto de só dizer PSD e o entendimento da ter liberal com o PSD eh, invalida que esta é uma coligação feita também com o CDS. E seria bom que o Rui Rocha pensasse uma coisa: imagina o Rui Rocha que os deputados que o CDS vai eleger são fundamentais para uma maioria de direita. Ele aí vai mesmo ter que dizer CDS, mesmo que não queira. E portanto, isso mostra uma coisinha tão, tão pequenina, tão. Não acho que seja pequenina. Um déficit acho que... de consideração. Eu, eu, eu acho que isso tem a ver com. Hum... Tem, tem a ver só com a, opa, com a estratégia dele não é com a estratégia dele não, e, e este, isto tem a ver com a minha claro lógico <laughs> é ele perceber que é. e, e, e já vamos falar disso a seguir que é e estes jogos políticos é que são, também são muito interessantes não é? Isto não deixa de ser todo um jogo na verdade também claro que é um tem jogo, jogo, jogo é um, tem tem uma parte de jogo aliás tem uma parte muito grande de jogo não, não deixamos estar de estar a falar de estratégia para a vida das pessoas não é, é isso é. não estamos não deixamos de, de, de ter essa essa essa, essa preocupação não e bem. essa Importância, mas, mas não deixa de ser um jogo. Ok, mas então uh, vocês acham que com a iniciativa liberal conseguem ter então uh, conseguem governar à direita? Não, isto está dito, quer dizer, há, há uma coligação. Eu volto a insistir, uma coligação é sempre feita dos números comuns. O facto de nós estarmos coligados não significa que o PSD seja igual ao CDS ou que o CDS seja igual ao PSD. Nós somos partidos diferentes mas temos bem, muitos, tem... ideias diferentes também mas temos muitos mais denominadores comuns do que entre nós do que entre nós e outros partidos e por isso é que há, desde, desde há quase 50 anos fizemos já tantas coligações e temos tantas coligações no, no terreno hum, eu diria que a iniciativa Liberal é um, é um parceiro novo agora no, no Jardim digamos assim não é é um partido muito novo curiosamente já mostrando muitos dos pecados dos partidos velhos em termos de liderança, exemplo, é engraçado. Eu, eu olho para a iniciativa liberal e impressionam como é que um partido tão novo pode ser já tão contundente e agressivo nas lideranças e na, nas substituições de lideranças, nos golpes, e nos, golpes e, e, e nos assaltos ao poder. Normalmente são vistos partidos muito velhos que se vão desgastando e, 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 e a dado passo, têm essas dinâmicas quase trituradoras de lideranças. Um partido novo era suposto ter a maior longevidade, mas independentemente disso. A iniciativa liberal é no espaço político de centro-direita o partido que me parece mais evidente para se conseguirem alargar estas lideranças sendo necessário. Bom, e portanto, eu insisto, o que eu acho determinante e desejável é que a AD tenha votos para governar sozinha. Para não depender de terceiros, volta a insistir no exemplo dos Açores, a coisa não correu bem. Mas a ser precisos, a serem precisos parceiros, a iniciativa liberal é um parceiro óbvio. Porque mais que não seja tem connosco a mesma visão de mercado, e eu acho que é pelo mercado também, a que nós acrescentaríamos as preocupações sociais, nós CDS e também PSD, que se conseguirá alterar o um modelo económico e conseguir um melhor futuro para Portugal. E, portanto, é, parece-me que é um já em relação ao, tu há pouco falavas do outro partido e falavas chega. chega. Eu vou dizer qual é a, a reserva que eu tenho para começar eu acho que a partir do momento que o Luís Montenegro diz não é não a questão está resolvida e portanto nem se põe uhum. mas independentemente disso é uma coisa que eu gostava de dizer um partido não é de direita ou de esquerda porque diz que é de direita ou de esquerda uhum. é de direita ou de esquerda se tiveres em conta aquilo que esse partido propõe e eu quando olho para esse partido um partido que quer mais estado mais taxas e mais impostos um partido que quer a TAP nacionalizada a viver com. Mas o... eles não querem mais, mais taxas nem, então, porque, nem mais então, impostos. Já estou a explicar porque querem muito mais taxas e mais impostos. Já lá vamos. Um partido que quer a TAP nacionalizada, logo a continuar a viver com os custos que os contribuintes uh, não têm. Um partido que te quer o, o PRR transformado em subsídios. E que diz que combate a subsídio à dependência, mas é transformado em subsídios de, ao arrendamento. Um partido que te quer o Estado fiador dos empréstimos alheios um partido que te quer as polícias com direito à greve e um partido que te quer as polícias com a possibilidade de secções partidárias dentro dos corteis seguramente que não é um partido de direita porque este programa está muito mais próximo do programa do Partido Socialista do que do programa da AD e claro que querem mais taxas e mais impostos, porquê? Quando tu eh, aumentas a despesa e tudo isto implica o um aumento de despesa só tens duas formas, como bem sabes és empresário de pagar isto uhum. ou aumentas a dívida ou aumentas os impostos. Quando tu aumentas a despesa, tens de pagar a despesa. E, portanto, ou tens mais impostos, e eu acho que impostos mais em Portugal seria a loucura, ou vais pedir dinheiro fora. endividas te Uma coisa e outra são más. O Chega, entre outras coisas, propôs, sempre atrás dos votos, sempre atrás do clamor popular, o que interessa é chegar ao dia 10, é aquela coisa que eu dizia da próxima eleição e não da próxima geração. A equiparação, três exemplos. Curiosamente, três exemplos, três medidas do Chega que foram copiadas do Bloco de Esquerda. Uma vez até se enganaram no papel timbrado e quando entregaram aquilo lá no Parlamento e nem vinha lá o carimbo do Bloco de Esquerda. É deu, deu uma notícia isso muito engraçada na altura. Mas <laughs> o, o Chega propõe, por exemplo, a equiparação das pensões mínimas de reforma ao salário mínimo, aparentemente é uma coisa simpática. Todos queremos que os nossos idosos vivam o melhor possível. Certo. Mesmo os que são da tal carreira não contributiva, ou seja, estes, estas pensões mínimas são as pensões daquelas pessoas que não pagaram ao longo da vida, não descontaram, digamos assim. Bom, só que esta medida significava. Um buraco nas contas públicas de 14 mil milhões de euros todos os anos, não é de uma vez, é de todos os anos. Nós estamos a falar do equivalente a oito aeroportos do Montijo, Três aeroportos de Alcochete, Estamos a falar de praticamente o orçamento do Serviço Nacional de Saúde, quer dizer, ou seja, mais impostos e mais taxas, porque tens que pagar a despesa. E é impossível, quer dizer, tu neste momento não consegues fazer um aeroporto em grande medida porque não tens muitos recursos. Estamos a falar de oito todos os anos. Um partido que depois te diz que quer aumentar os impostos, porque claro, isto tem que se pagar, quer aumentar os impostos sobre, também medida proposta inicialmente pelo Bloco de Esquerda, os impostos sobre as gasolineiras. O Chega copia e aumenta a parada e diz que são 40% sobre as gasolineiras. O que é que não lhes ocorre? O óbvio. Para quem como nós acredita no se mercado. Se a gasolina sobe, sobe tudo. É que quem paga não são as gasolineiras, és tu. Claro. Nós já pagamos a gasolina e o gasóleo a preço que pagamos. Metam-nos 40% em cima sobre as luzineiras, quem é que vai pagar? E depois, enfim, aquela outra medida peregrina também, que, é, que tem muito que ver com uma coisa muito à esquerda. Que é o capital, não é? E, portanto, o capital, o drama é o capital, que é o vamos agora então também aumentar os impostos sobre os lucros da banca, não é? Pronto, que é uma coisa que as pessoas veem, realmente os malvados, os banqueiros, etc. Eu devo dizer que eu prefiro bancos saudáveis do que bancos com problemas. Nós vimos o que aconteceu com o BPN, certo. o BPP, o BES, uma data de bancos, nós precisamos. E quem pagou aquilo? Foram os Nossa. contribuintes. Portanto, eu quero bancos saudáveis. Mas pronto, é uma coisa que vende. Vamos lá sobre os mausões do, do capital e, e da banca. Quem propôs isto também o Bloco de Esquerda, ou seja. O Chega clonou três medidas paradigmáticas na economia e nas finanças, que são o grande problema do país, do, do Bloco de Esquerda. E eu pergunto: tu se queres mudar o destino do país, vais copiar as medidas para a economia das finanças, e para as finanças do Bloco de Esquerda? Que é o que eles fazem. Isto é de direita, isto não é de direita. Sim, como tu estás a dizer e como estás a pintar, não, não é de direita. É populismo radical, porque Agora... não faz contas, vai atrás daquilo que acha, em algum setor, lhe pode dar votos. Agora, não é o facto de alguma imprensa colocar a Iniciativa Liberal à direita que faz a Iniciativa Liberal um partido de direita, não é? Como já, já percebemos, o uhum. resto assumido pelos próprios, é um partido de centro. Aliás, bem te lembras, com o Coutinho de Figueiredo, ele quis a bancada da Iniciativa Liberal sentada à esquerda do PSD. A memória política é muito importante. Quando a Iniciativa Liberal vai para o Parlamento, houve uma briga entre o PSD e a Iniciativa Liberal, porque a Iniciativa Liberal se quis sentar à esquerda do PSD. Queria ficar entre o PSD e o PS que ser o centro. Pronto. Da mesma modo, o Ventura pode querer dizer, e eu percebo, que esse partido é de direita. Não é, é só um partido populista radical que segue na estética aquilo que é a dinâmica de alguns partidos do, que na Europa, neste momento, sendo radicais, vão crescendo, mas vão crescendo muito em cima desse, desse populismo que apela às massas. E que, eu devo dizer, em momentos perigosos da história já teve os seus comparativos. E, e isso. É que as pessoas, eu pedia que as pessoas tentassem avaliar os partidos mais, mais, mais do que pelo carimbo, pelo que são e pelo que se mostram. Isto que o Chega propõe está, eu diria, mais próximo do PS do que da AD, em muitos casos está mais próximo do bloco do que da AD. Agora, depois tem a estética desses partidos, quer dizer, desde o Brasil a. Ao centro de Europa e não só ao centro de Europa vão crescendo nesses extremismos radicais, que é, pronto no que tem a ver depois com fronteiras, imigrações, etc. E nessas téticas, chamando se assim, o carimbo da direita. Mas vejam o que propõe para a economia e para as finanças. E digam-me lá se isso é de direita. Um, ok, é assim, eu não vou eu não vou contrapor, porque não sou o André Ventura e ele é que teria que fazer, não sou eu. Eu durava fazer um debate com o Ventura, aliás, eu já, já lhe propus várias vezes. Mas claro, quando o CDS era maior que chega. Ele apocava o CDS e desafiava para debates. Uh, agora, uh, curiosamente, faz-te conta que o CDS não existe e não veio a debate nenhum, mas esse debate vai ocorrer, quer ou não quero sabe, sabe porquê? Porque o CDS vai voltar à Assembleia da República. Exato. Portanto, ele vai ter que ter esse debate mesmo que não queira. Olha, mas já que estás a falar de debate, hum, eu estou a querer organizar um debate à direita. Embora tu penses que o Chega não é de direita. Não, eu chamo-lhe populismo radical. <laughs> Pronto. Ali cabe tudo, como tu bem vês. Certo, cabe a certo, esquerda certo. e cabe a direita. Uh, Deixa-me só dizer-te isto. Já reparaste que muita de... há transferência de voto direto de comunistas para o Chega. Já pensaste porquê? Sim, mas e se formos por aí, há de tudo para o Chega. Há de tudo para claro, o e há para tudo dizer... para a DIA e daí, há tudo para todos. Daí, ou, que não, tu pensares, não daí que se tu pensares no objetivo, o populismo radical... É muito, faz muito mais sentido que a extrema-direita, no sentido que aquilo não é propriamente direita. Tem muito de. tem muito de. de arrasto, sabes? De, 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 de fenómeno de massas, uhum. mas que não é exatamente. Ter, mas sim, mas, mas percebo, desculpa. De uh, olha, ia te dizer que eu tenho o ok do André Ventura. Tenho o ok. Do Rui Rocha. É já o meu, se me convidares já no dia seguinte. Mas eu que te queria ter o Luís Montenegro porque claro, é o líder da AD. Que pena. Que pena. Mas é o pode líder... ver o Luís e eu também, sei que era. Opa, era uma... sim, por mim não havia problema. Seria um bocado injusto ter duas claro. pessoas do mesmo, do mesmo do mesmo partido. E ia te perguntar se não conseguias fazer que isso aconteça, porque eu acho que era muito importante termos um... e já se percebeu que isto é uma batalha esquerda-direita. Olha, e eu amanhã junto-me à campanha do Luís, como sabes eu tinha testado positivo para o covid e, ah, e, nem sabia. sabia. Bateu-me forte e, e, e tive que estar estes três. Sim, mas agora já não era suposto. Pois. Vacina, mas a mim bateu -me mesmo forte. E, e já fiz os, os três dias, estou assintomático, tudo bem, e, e por isso é que hoje pude vir aqui. Uhum. Uh, mas amanhã junto uma comitiva do, do Luís Montenegro e, e digo-lhes falas. Eu acho que acho que seria eu toda... acho que era muito uh, interessante sendo possível porque calculas que o líder do madeiro deve estar com a agenda de loucura certo. e é questão de conseguirem. Mas de tem que, conseguir que arranjar ali as duas horinhas para irmos é. fazermos um evento. A dificuldade Bom. é conciliar as agendas de todas as candidaturas em todas as campanhas para numa hora ou duas de um determinado dia. Certo. isso acontecer, garanto que se não acontecer, não é por falta de vontade de oh, mas, mas sempre que nós queremos fazer alguma coisa, há é sempre tempo. Só não há tempo pouco que nós não queremos. Portanto, essa é Sim, a minha resposta. É. Pode haver já e olha que, a agenda, mas eu falo. Não, mas tem que haver tempo, até porque interessa a todos nós. Claro. Interessa a todos nós que acreditamos que isto tem que mudar. não é? E, e se a esquerda vai às tardes da Júlia. Não é? ah, e o tipo de público jovem para que temos todos que falar é, é este, justifica portanto. Mas te garanto que se ele não vier é só mesmo porque não pode. Pronto. Não é porque não queira. Diz, Mas eu, eu, olha, eu vou faz falar. o seguinte, diz ao Luís Montenegro que se vier vamos ter um milhão de pessoas a ver-nos. Uhum. A ver este debate. Diz-lhe isso. Ele sabe. Não sei se sabe. Porque se soubesse porque claro que temos vários tipos de pessoas os números vão variando. Não. Agora eu acho que termos um debate à direita se nós só com o André Ventura tivemos, temos 600 mil views Claro. Com os três é para termos um milhão, claro. digo, digo eu, e acho que é muito importante uh, e tentar, e tentar que, que não seja um debate uh, rasgar todos uns aos outros, Sim, a falar das soluções, a falar de soluções, Sim. exatamente, e a, percebe, a perceber também uh, as coisas que existem em comum e que, e que para a malta de direita também perceber, calma, eles também não estão sempre à batatada, não é? Porque a esquerda está sempre a dizer mas, isso Mas, que mas razão. compreendo que neste trajeto até às eleições, eu percebo o teu ponto. Sim, que faz é parte, que é para ter o voto dele Mas o, o mas voto é primeiros. muito importante para nós, AD, que estamos em campanha. O apelo que nós fazemos é para uma maioria que nos Nossa. permita governar sem depender dos outros. Lógico. É isso que é normal e também é democrático. Pronto, e as mas percebem, se quiserem não? estar abatatada, estão abatatadas. Não, não, digo eu. É não, vocês não. não, não, isso não invalida. Não, não estou a dizer estar a... Digo eu. O facto das pessoas conversarem e apresentar soluções não significa que não sejam, neste momento, alternativas nas urnas, porque o, o, o boletim de voto vai ter lá. AD, iniciativa liberal, chega. Eu não te vou dizer que é indiferente para mim que a cozinha esteja num ou noutro ou noutro. Para mim, o é importante é que a cozinha esteja na AD. Mas, evidentemente, contados os votos, depois expressas a vontade popular. E eu acho que muito aquilo que aconteça também é determinado por essa vontade popular. Agora, eu insisto: o que, o que sucedeu nos Açores ajuda a perceber uhum. da vantagem de uma maioria que seja estável, porque o desafio que temos pela frente é tão grande. Que o simples facto de estar ao mesmo tempo a gerir entendimentos e outra querer governar dificulta. Portanto, se nós conseguimos concentrarmos tudo na governação, melhor. Uhum. Olha, eu antes dos debates, para te ser o mais honesto possível, não vi grandes coisas da ADA. Acho que foi uma, uma coisa que falhou da vossa parte. As redes sociais, os cortes tarde que o Chega, por exemplo, fez muito bem, a iniciativa liberal também. Ou seja, basta ver que tu tens deputados do Chega principalmente do Chega mas também da Iniciativa Liberal, o Bernardo Blanco por exemplo, que já tem bastantes seguidores no, no Instagram e que sempre que publicam alguma coisa já já conseguem atingir um público certo e com alguns milhares e é uma coisa que falha um bocadinho no, na AD e isto porque vem de, de partidos que são mais antigos, que não têm uhum. tantos jovens e que é mais difícil chegar lá uhum. e, e percebe-se o porquê, não é? é uma máquina já, já grande pronto. Um, mas eu não, acho que foi muito importante para vocês os debates porque percebeu-se que o Luís Montenegro uh, é uma pessoa com pulso, é uma pessoa firme. Uh, surpreendeu imenso. Surpreendeu muita gente, surpreendeu-me a mim também. Tu já sabias, não é? Porque uh -huh. já tens esse relacionamento. Mas, Mas tá a malta centro. em casa não sabia. E acho que foi muito importante isso. Eu queria saber um bocadinho também como é que é uh, a tua opinião do, do Luís Montenegro, a tua relação com ele, um, como é que surgiu, de quem é que surgiu esta. Uh, este, esta ideia de, de formar outra uh, a aliança democrática, uh, se foi de vocês, se foi do PSD, queria que me explorasse eu, eu um bocadinho essa parte. O, o, o... Eu conheço o Luís Montenegro muito antes da minha ida para o Parlamento Europeu Eu fui para o Parlamento Europeu em 2009. Quando eu vou para o Parlamento Europeu em 2009, eu era um bocadinho uma da, da, das figuras mediáticas em Portugal por causa da Comissão de Inquérito ao BPN, uh, tinha sido liderado parlamentar do, do, do meu partido, uh, coisa que a tua geração e, e a geração não abaixo não se lembra. 2009 até 2024 são muitos anos e eu conheci o Luís Montenegro já antes disso e depois acompanhei o percurso do Luís Montenegro inclusive como Presidente do Grupo Parlamentar do PSD em momentos muito difíceis, um dos quais esse momento da, da, da intervenção externa da Troika em que era duro ser líder parlamentar de apoio a um governo que estava a implementar medidas que eram que eram medidas que muitas vezes não eram simpáticas e, e, e bem sabemos mas foi isso que permitiu que Portugal desse o salto. Dito isto, eu nunca tive dúvidas de que o Luís Montenegro estivesse preparadíssimo liderando a AD para um projeto de país. E se nós fazemos uma coligação é também por isso, obviamente porque nos conhecemos, porque eu acredito, enfim, porque eu confio no Luís Montenegro e reconheço lhe capacidades que eu acho reciprocamente também também sucederá. Hum, e, e, e quanto à coligação em concreto, como é que ela se forma? Eu, eu não te vou dizer exatamente como é que isso acontece, porque eu acho que há uma, há uma reserva que, que até agora foi sempre garantida e que é muito importante quando se consegue um objetivo maior. O objetivo maior é a AD, mas posso dizer que houve um encontro de vontades que se foi construindo ao longo de. Não foi de um dia para o outro, foi ao longo de, de algumas semanas, de, onde se percebeu que aquilo que. Que era de vantagem, era, era muito mais do que aquilo que podia ser desvantagem e que acabou no, numa, numa coligação que depois foi assinada aqui no Porto. E o facto de ter sido aqui no, na Alfândega e, e no, nesta cidade que é tão empreendedora e que significa tanto do melhor de Portugal, que, que a dela é em sada, eu acho que isso é quase um, um talismã. E porquê é que o Luís Montenegro é o nosso primeiro-ministro? Porque é, é seguramente a pessoa neste momento mais qualificada preparada, com um projeto que é estável, com experiência política e que tem à volta de si quatro quadros fundamentais uh, e reconhecidos em todos os setores, dos partidos mas também independentes, sem comparação com qualquer outro. E por isso é que há estas duas alternativas, ou o que temos, e aí está o PS, ou uma alternativa que é isto tudo e que pode dar esperança aos portugueses que é que é a AD. Eu tenho a certeza que será um excelente Primeiro-Ministro e tenho a certeza que sucedendo com o meu desejo que suceda no dia 10 de Março, cumprido o ciclo do mandato, as pessoas terão todas as razões para dizer, felizmente decidimos assim, valeu a pena. E se acharem que assim não é, depois mudem outra vez. Mas deem-nos essa oportunidade. porque Eu tenho a certeza que nenhum partido está tão preparado como esta coligação neste momento para dar um futuro muitíssimo melhor a Portugal. Uh, muito bem, uh, isto foi dito com firmeza, não, não sinceramente Foi senhora. dito com convicção. Olha, não, e é. se tu, uh, se fosses em das eleições e, e, e estando no, no, na AR, um, qual seria o ministério que tu gostavas de ter? Não pensei muito com ou, ou nem sequer pensaste em isso. No posso assunto? confidenciar, nunca falei com o Luís Montenegro sobre ministérios, não? Não, por uma razão simples. Eu acho que a política é feita de passo a passo, e é o que eu digo nos últimos dois anos no um partido no estado em que estava e acreditei sempre mas consciente que isto era uma construção muito difícil de um caminho passo a passo para o governo vai ser a mesma coisa nós para discutirmos nos testes mas temos que ganhar temos que merecer o direito a governar e vencer as eleições no próximo dia 10. quando chegarmos ao dia 10, e portanto eu não quis que esta governação fosse condicionada nesse sentido eu acho que como primeiro ministro tenho o direito de desenhar o governo no sentido das pastas que esse governo vai ter e depois os titulares é evidente que esta é uma coligação para as eleições legislativas, logo também para o governo, eleições europeias e vai até às eleições autárquicas. No final, esse governo traz pessoas, a par de muitas outras que seriam possíveis, mais qualificadas para as diferentes pastas. Algumas dessas pastas serão detidas pelo, pelo CDS. Isso para mim é que é, é, é que é realmente determinante, sendo que desta vez já há com o CDS na Assembleia da República e essa é também uma grande justiça que o regime democrático é capaz de fazer em relação a um partido que é fundador e foi sempre importantíssimo no nosso país. Muito bem, olha, Nuno, foi um gosto. Foi uh, Vemos-nos ver por aí, mais vezes. Uh, toda a sorte uh, nas eleições. Uh, a vocês que estão aí em casa, muito obrigado por estarem desse lado. O, o programa tem o apoio da Salveiro.pt e da Prozis. Uh, beijinhos e até à próxima. Muito obrigado. Gostei muito imenso. obrigado. Eu também.